Ah, maneiraço, pô. Caralho, 13 anos. Nossa, é novo, hein, moleque. Caralho, tem 20 anos, velho. Puta que pariu, mano. Você tava nascendo, eu já tava fazendo amorzinho já com as meninas aí, cara. Você é louco, rapaz do céu. Você é louco, tô velho, mano. Caralho, tô velho demais. Que merda. Barzona oficial, filha da puta. Ah, já sei. Deixa eu tentar. Então, Green, acabou, acabou. Acabou mesmo aí, tipo, os duos e tal. Porque aí eu vou. Tem outras paradas pra fazer aí. Vou chamar a galera. Quem quiser encostar aí pra fazer esse event PVP aí, né? Event Legend, perdão. Event Legend. Ah, tá certo. Ah, tem que ter, né, rapaz? Pô, 13 aninhos já, mano. 13 aninhos já. Ai, caralho. Ensinando coisa errada pros garotos, não pode não, pô. Não pode não, rapaz. Tem que ser tudo certinho. Mas é isso aí, então. Eu vou. E, bom. Eu vou fazer então já. Você saiu do 30, foi pro 39. Em um mesmo momento já deu um belo de um grau decente. E. Bom. Agora não tem segredo. Vou só fazer as paradas aí. Vou sair do grupo aqui, mas qualquer coisa. Eu já falei, deem sempre preferência para comentar nos, para fazer os comentários na live, tá? Eu sempre foco, sempre dou mais atenção e eu sempre vou ler e responder primeiro quem comentar pela live ou pelo próprio YouTube, né? Pelos comentários do vídeo do YouTube, visto que live stream não tem mais no YouTube até o meio do ano. Eu sempre respondo primeiro quem tá na live pra depois responder as mensagens aqui do jogo. Então, pra todo mundo aí, eu sempre aconselho escrever e falar pela live. É sempre melhor. Mas de qualquer forma, eu tô saindo aqui do grupo. Que é coisa, só mandar mensagem aí que a gente vê. E quem quiser encostar pra fazer esse event legend aí, tamo junto. Só me avisar. Vamos perguntar aqui, já que a rapaziada já tinha perguntado o Andus, né? Vai querer jogar ou não? Ô Barry, você é Legendary? Cara, de preferência responde na live, tá? A gente tá fazendo live no Twitch, eu tô em live no Twitch. Se bem que ele não tá me ouvindo. Evento Legend agora? Deixa eu chamar os caras aqui pra. Não, primeiro esse aqui. Isso. Que aí fica melhor, né? Como é que porra é essa? Barry, se você joga pelo. Ah, você tá lá. Se você joga pelo Play 3, aperta Select e R2 ou L2 até ficar o inscritos em cor mais clara, pra você me ouvir porque eu tô falando por lá. Se você joga pelo Play 4, aperta Tab ou a teclinha aí do meio, esse quadrado grande, R2 ou L2 pra entrar nos inscritos que eu só tô falando por lá, senão você não vai me ouvir. Ou e pela live stream também, né?
Que tá no Twitch TV, diga-se de passagem. Nossa, certos. Invite to group. Não, o cara quer entrar, mas tá em grupo. Essa galera aí é tudo inscrito aí no canal, né? Então tem que dar uma moral. É, senão, mano, você não ouve e tal, aí fica meio foda. Ô, Raul, você vai querer entrar, você vai querer jogar. A gente vai lançar um. Cara, eu não sei nem porque eu vim pra cá também. Caralho, Twitter, filha da puta. Quando eu quero entrar, quando eu preciso entrar. Quem que tá aqui? Falando. Ah. Que é. Barry Allen, meu parceiro. É, mano, só digitando no Google lá, Twitch TV, twitch.tv. É, ou, cara, olha meus últimos vídeos, ou olha meu vídeo que eu falei do strike e tal, que eu tomei strike, que tal, tá, é o primeiro link na descrição, cara, mas entrou no site do Twitch TV, é só você escrever Barzoom Oficial, tá ligado? Que é esse, olha lá. Vá, bom. Tá, e antes, depois vamos lançar umas feats também, cara. Eu não peguei nenhuma feat hoje, eu preciso, caralho. Pô, pelo menos um skill point, tá ligado? Ah, não, isso é de boa. Danada. Mas, tipo, já é. Ah, Barry, mano, eu expliquei o strike lá no vídeo, tá? Lá tá bem mais detalhado, tá ligado? Ficar falando assim. Muito chato, velho. Lá eu já expliquei e tal. Basicamente foi com a parada com o vídeo de 2014. Aí deu uns BO pai e tomou agora, tá ligado? Se algum de vocês tem o Batman, vai de Batman, por favor. Que tem uma feat. Tem uma feat. Que é pra jogar com Batman e Robin. Aí eu tô indo de Robin justamente porque eu não tenho Batman, tá ligado? Então se alguém tiver. Batman. Aê, BR, moleque. Cê é zica, hein, rapaz. Ô, Senhor do Exército, vai que você é o mais forte aí, cara. Porque sim, porque a gente tem que ganhar, né, mano? Pra ganhar os itens aqui, ganhar os negócios. Caralho, que é o filho da puta que manda trade. Aí já apareceu aí, mano. Apareceu, já era já. Aí já foi delícia. Umas notificações aqui. Pô, não consigo entender. As pessoas curtem o que você posta no Twitter. Cara, você não tem que curtir o que eu posto no Twitter. Você tem que apertar RT. RT que é o bom, que é o que ajuda. Se você não aperta RT. Curtir não muda nada, tá ligado? Deixa eu ver, um Batman ali, tá? Vamos lá, mano, vamos. Vamos aí. Ó, não tem segredo, é só ficar batendo, tá, rapaziada? Mata todo mundo aí, já era.
Não tem segredo nem milagre. Acho que o nosso time tá legal. Acho que o nosso time tá legal. Tá bacana, acho que. Acho que dá pra. Caralho, o Robin tem uns golpes ridículos, né, mano? Uns golpes bem bosta, tá ligado? Tem uns muito bons, mesmo assim. Mas tem outros que, véi. E aí, o after, seu lixo? Não vai coisar, não? Falei. Pra quem tá aqui na instância, rapaziada, aperta. Se você for do PlayStation 3, aperta Select e depois vai apertando R2 ou L2 até ali o espaço escrito inscritos ficar mais claro, tá ligado? Porque eu só tô falando por lá. E aí vocês não me ouvem quando a gente tem que falar alguma coisa aqui dentro do jogo, coisa assim. Vocês não me ouvem, entendeu? Select R2 ou L2 até ali inscritos ficar mais uma cor mais clara, tá? E se você for do Play 4, aperta o botão mais quadrado do meio do controle aí. E R2 e L2 também para ficar selecionado inscritos, tá bom? Para vocês me ouvirem e a gente conseguir se comunicar, porque eu não tô nesse chat aqui. Eu não estou ficando aqui, tá? Eu estou ficando dentro do inscritos, então vou pra lá. Galera, eu falei, mano. É foda, galera. E tem gente que ainda não sabe o que eu tô fazendo. Só live aqui, cara. Live é só no Twitch agora. Não tem. Não tem milagre, não, cara. Aconteceu, aconteceu. Já foi agora live stream. Só no Twitch TV. E aí, cuzão, desce aí. Caralho, por que esse desgraçado fica voando, velho? Mata o Evil Star, mano. Foca nele. Quanto mais demora pra matar ele, rapaziada, mais bicho vai nascer. Mais vai sofrer. Não tem erro, não tem milagre. Foca aqui, entendeu? Se bem que eu nem sei se vocês. Nem sei se vocês estão me ouvindo. Matou? Ah, matou, beleza. Aí, completei a feat. Vou completar outra já já. Que delícia. Aí, sem Barry, isso aí, rapaz. Eu falei, ó, eu falei pra galera, tal, porque, né, eu não, até julho, mês 7, eu não consigo fazer live stream no YouTube, devido aos problemas lá e tal. Só vai ter live. Ué, cara aqui atrás, carai. E aí, rapaziada, se vocês quiserem colar aqui pra não deixar eu morrer, de boa. Tô de Robin, Robin é um lixo, não gosto do Robin. Aí, devido aos BO lá e tal, não. Não tem milagre, né? Não. Deixa eu ligar aqui o carregador. Como eu tô olhando as paradas pelo celular, aí fica tenso, né? Mas é, como eu falei, live stream agora só no Twitch. Tem live todo dia. Isso é. Pode ficar suave. Vídeo é mais certeza que todo dia, porque os vídeos já estão gravados. Live não, live se der algum problema na